1519, nós temos aqui o vilarejo Celso Bueno, município de Monte Carmelo. De Monte Carmelo, Celso Bueno, no quilômetro 521, mais precisamente, KM 521, Celso Bueno. Ô, jacarezão, ó! Olha jacaré, viu, meu? Lavourão. Diesel 5,49, gasolina 5,59, etanol 3,19. Lá atrás estava 3,5, aqui está 3,19. Posto Centenário, vizinho aqui a Celso Bueno, nós temos o Posto Centenário. Thank you.
agora é rede HG aqui. MGC 223 vai para Monte Carmelo. Monte Carmelo, que tá daqui uns, não dá 50 km, dá bem? Dá. Dá uns 30. Uns 30 km. 30 e pouco. Aí você acessa aqui, ó, onde vai entrar naquele caminhão, a MGC 223. Aqui, ó. Aqui à nossa direita acessa para Monte Carmelo. E vamos nós sentido Uberlândia, vem comigo. O Trevo, aqui município de Romaria. Para a nossa direita vai para Monte Carmelo. Para a nossa esquerda, e daí de Minas, e seguindo reto, Uberlândia. E a nossa direita agora vai para Iraí de Minas. Pessoal, por que que eu fiz isso? Porque quase que o cara me acerta atrás. Ninguém viu a fumaça cobrindo lá atrás. O carrinho chutado aí quase que me acerta a traseira. Aí vou sair fora desse caminhão aí na frente, que tá perigoso ficar nesse... Você ser esmagado aqui por esses caminhões não custa nada. Viu lá? Eu tirei pro acostamento e o cara veio freando e tirando meu acostamento. E o fumação de pneu cobriu. Eu prefiro sair fora desses loucos. É trânsito, pista simples e o pedágio.
Você vai de Uberlândia, Patrocínio, 140 quilômetros, 135 mais ou menos. Paga R$50,80 de pedágio. Pouco mais de 100 quilômetros. E pra quê? Pra pegar essa fila. Pegar fila de caminhão. Ah, o pedágio da Anhanguera é caro, são muitos. Mas põe por quilômetro rodado, que isso é mais barato que isso aqui. E é pista dupla. O trânsito desenvolve. Aqui não desenvolve. E você ainda pode pagar com sua vida aqui. Responsável tá colado aqui atrás. Eu tenho que sair fora desses caras, não adianta. Aí, BR-365, literalmente, não é para amador, viu? Um domingueiro aqui é perigo. Tirou a carteira, vai pegar 365, se pega com Deus. Aqui tem que ter malícia, tem que ter um pouco de experiência com BR, tem que olhar muito para trás, o que está acontecendo lá atrás, quem está vindo chutado atrás de você.